sobre a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, vamos dar início à nona sessão ordinária de 2020. Peço ao senhor secretário que faça a chamada regimental. Adelson Vieira de Jesus. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Benedito Alves dos Santos. Presente. Daniel Dias Moraes. Presente. Geraldo Amâncio Vieira. Presente. Jorge de Souza Biscaia Júnior. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Marli Aparecida Godinho. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Samuel de Oliveira Guimarães. Presente. Wagner Takeshi Oshizaku. Presente. Todos os vereadores presentes, senhor presidente. Convido o vereador Nelson para ler uma passagem da Bíblia. Filhos meus, guardais os mandamentos do teu pai e não esquecer da lei da tua mãe. Pendura e a tua e teu pescoço. Escreve que no íntimo do teu coração, pois será a vida para quem acham a saúde para todos os seus corpos, sobre todos e o que deve. Guardar. Teu coração, porque deles protege as saídas da vida. Coloque em votação a ata da 8ª sessão ordinária de 2020. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, os que forem contra que se levantem. A ata aprovada por todos os vereadores. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das matérias recebidas. Ofício número 48 de 2020. Em resposta ao requerimento número 1 de 2020. Diante do requerimento número 1 de 2020 da Comissão Especial, segue abaixo informações acerca das ações que estão sendo desenvolvidas no município no enfrentamento do Covid-19. 1. Quais as ações estão sendo desenvolvidas por cada secretaria? A Secretaria da Educação, Cultura, Esporte e Lazer realizou as seguintes ações: disponibilização de servidores para a Secretaria de Saúde para auxiliar no atendimento para o enfrentamento ao Covid-19. Confecção de máscara para os servidores e para o uso na Secretaria de Saúde. Aquisição de cestas básicas para os alunos da rede municipal que recebem menos de 3 salários mínimos. Confecção e distribuição de material didático aos alunos da rede municipal para educação à distância. Distribuição de cestas básicas do Programa Alimento Solidário para a Família de Alta Vulnerabilidade. Secretaria de Desenvolvimento Social. Aquisição de cestas básicas para as famílias em condições de vulnerabilidade. Atendimento nos setores CRAS, CREAS e Bolsa Família. Abrigo emergencial aos moradores de rua. Secretaria de Serviços Públicos e Transportes. Higienização das ruas em espaço público. Regulamentação para a realização de velórios e sepultamentos. Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente. Orientação aos agricultores e trabalhadores rurais referente às ações de prevenção ao coronavírus, como higienização de caminhões, uso de máscaras e álcool em gel. Juntamente com a entrega de material informativo, as ações foram realizadas nas propriedades rurais nos barracões de beneficiamento entreposto municipal CEABASP.
Secretaria de Saúde. Monitoramento da saúde das famílias através da vigilância epidemiológica realizada, avaliação socioeconômica e ofertado as cestas básicas, máscara e atendimento com oftalmologista quando necessário, orientações pós-isolamento social, vacinação e medicação. Realização de barreiras sanitárias com aferição de temperatura da população, entrega de máscaras e orientações à prevenção à contaminação do Covid-19. Capacitação e treinamento para médicos, enfermeiros, técnicos e auxiliares de enfermagem, agentes comunitários de saúde e de endemias, fiscais sanitários e agentes de limpeza. Afastamento dos funcionários de saúde do grupo de risco. Disponibilização de tendas em áreas externas para a espera de pacientes, das consultas agendadas e tendas no lado externo para atendimento específico aos pacientes com quadro respiratório de leve e moderado, após a triagem médica e de enfermagem. Encaminhamento à Santa Casa de Piedade para internação. Aquisição de máscaras, aventais, props e toucas. Além disso, foram adquiridos materiais de TNT para a confecção dos mesmos para distribuição e utilização nas unidades de saúde e na tenda. A doação à Santa Casa e aos pacientes que estavam sem máscaras. Realização de visitas sanitárias em barracões agrícolas no comércio, percorrendo todo o município. Quantos respiradores o município possui? Quantos foram adquiridos para o combate à Covid-19? A Santa Casa possui 6 respiradores, mais 4 aparelhos de anestesia, que também consegue dar suporte ventilatório. No mês de abril foi adquirido 1 respirador. Atendimento aos pacientes que possuem doenças crônicas, hipertensos, diabéticos, cardíacos, insuficientes renais, etc., que necessitam de acompanhamento contínuo, estão sendo realizados? Em caso negativo, quando serão regularizados? Sim, os pacientes cardíacos e os insuficientes renais estão em atendimento normal em 100% dos agendados. Os pacientes hipertensos e diabéticos estão com atendimento em 50% dos agendados, estão sendo emitidas receitas com validade de 1 ano para retirada de medicamentos. As gestantes também estão com atendimento normal, assim como pericultura, crianças em geral, com 50% dos agendados. Existe algum estudo das secretarias no sentido de efetuar reabertura parcial ou total do comércio local, bem como das medidas sanitárias que devem ser seguidas por esses? O Decreto Estadual nº 64.994, de 2020, estendeu a medida que é a quarentena instituída em todo o Estado, mas implementou o Plano São Paulo, que prevê a adoção de novas medidas de enfrentamento da pandemia do coronavírus e permite aos chefes do Poder Executivo e determinados municípios a retomada gradual de atendimento presencial ao público de serviços e atividades não essenciais. Conforme classificação prevista no plano, nesse contexto, o município de Piedade normatizou a retomada do atendimento ao público, condicionada à adoção de medidas mitigadoras do risco de contaminação por meio de decreto municipal. Além disso, houve também a elaboração de plano de retomada das atividades comerciais no município de Piedade, em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde, publicada no anexo 2 ao decreto municipal. Atenciosamente, José Tadeu de Rezende, prefeito municipal. Ofício 202/2020. Excelentíssimo senhor presidente, estamos encaminhando em anexo os balancetes da receita e despesa referente aos meses de janeiro, fevereiro, março, abril e maio de 2020. Respeitosamente, José Tadeu de Rezende, prefeito municipal. Ofício 216/2020. Excelentíssimo senhor presidente, estamos encaminhando anexa as prestações de contas do recurso transferido fundo a fundo à Santa Casa de Misericórdia de Piedade, referente ao recurso recebido no mês de maio de 2020, no valor de R$ 223.622,63, e mês de abril, no valor de R$ 268.065,63. Conforme Lei nº 4.309, de 5 de dezembro de 2013, no termo aditivo número 1, firmado com a Prefeitura Municipal de Piedade,
Respeitosamente, Marilza Aparecida de Araújo Ribeiro, secretária de Orçamento e Finanças. Ofício 217 de 2020. Excelentíssimo senhor presidente, estamos encaminhando anexa à prestação de contas de transferência de recurso para a prestação de serviços médicos na maternidade para a Santa Casa de Misericórdia de Piedade, na importância de R$ 213.829,42, referente ao recurso recebido no mês de junho de 2020, conforme lei nº 4.309, 5 de dezembro de 2013, do termo aditivo número 1, firmado com a Prefeitura Municipal de Piedade. Ofício 218 de 2020. Excelentíssimo senhor presidente, estamos encaminhando anexa à prestação de contas e transferência de recurso para prestação de serviços, pronto atendimento, urgência e emergência, bem como serviço de transporte de urgência e emergência para a Santa Casa de Misericórdia de Piedade, na importância de R$ 686.352,93, referente ao recurso recebido no mês de maio de 2020 e junho no valor de R$ 642.602,93, conforme lei nº 4.309, de 5 de dezembro de 2013, do termo aditivo número 1, firmado com a Prefeitura Municipal de Piedade. Respeitosamente, Marilza Aparecida de Araújo Ribeiro, secretária de Orçamentos e Finanças. Ofício número 219 de 2020. Excelentíssimo senhor presidente, estamos encaminhando anexa à prestação de contas do recurso transferido à Santa Casa de Misericórdia de Piedade, na importância de R$ 22.440,44, referente ao mês de maio de 2020. Respeitosamente, Marilza Aparecida de Araújo Ribeiro, secretária de Orçamentos e Finanças. Ofício 52 de 2020. Senhor presidente, temos a honra de submeter à elevada apreciação dessa egrégia Câmara Municipal o projeto de lei número 27 de 2020, que pretende instituir o controle social colegiado dos serviços públicos de saneamento básico do Fundo Municipal de Saneamento Ambiental e de Infraestrutura de Piedade e da outras providências. Diante do decreto legislativo de suspensão dos trabalhos da Câmara, solicitamos que sejam convocados os procuradores para análise dos projetos, bem como os vereadores, para que as respectivas comissões façam análise e o respectivo parecer, bem como sejam realizadas sessões ordinárias e extraordinárias, se necessário, para a votação do presente projeto de lei. Assim, solicitamos a apreciação do presente projeto de lei na forma do artigo 42, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Valemos-nos no ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honram e dignificam essa egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Atenciosamente, José Tadeu de Rezende, Prefeito Municipal. Mensagem do projeto de lei que pretende instituir o controle social colegiado dos serviços públicos de saneamento básico e o Fundo Municipal de Saneamento Ambiental de Infraestrutura de Piedade. A Lei Federal nº 11.445, de 2007, no caput de seu artigo 13, com redação dada pela Medida Provisória nº 868, de 2018, autorizou a criação de fundos com a finalidade de promover recursos para ações de saneamento básico, a saber, artigo 13, os entes da Federação, isoladamente ou reunidos com o consórcio público, poderão instituir fundos aos quais poderão ser destinados, entre outros recursos, parcelas das receitas dos serviços, com a finalidade de custear na conformidade do disposto nos respectivos planos de saneamento básico, a universalização dos serviços públicos de saneamento básico. Trata-se, portanto, de instrumento de política pública que visa a universalização dos serviços de saneamento básico. Nesse contexto, a Arcesp decidiu incluir no âmbito da segunda revisão tarifária ordinária da Sabesp um componente financeiro nas tarifas aplicadas a toda a área estendida pela prestadora, que corresponde
a repasse de recursos para os fundos municipais de saneamento básico. Esse repasse é um incentivo à criação de fundos municipais, de modo que seja fomentado, a nível municipal, ações que objetivam a universalização e a continuidade dos serviços. A criação do Fundo Municipal de Saneamento caracteriza-se como importante instrumento de política pública que visa a universalização dos serviços de saneamento básico. A universalização exige ações conjuntas entre municípios e o prestador, entretanto, algumas delas competem aos municípios e não aos prestadores de serviços diretamente, como, por exemplo, ações de remoções de moradias irregulares, de fundos de vale, urbanização de favelas e assentamentos precários, regularização fundiária, canalização de córregos, estendimento de região fora da área de concessão dos contratos. Dessa forma, a Agência Reguladora de Saneamento de Energia do Estado de São Paulo, ARSESP, possibilitou, através de deliberação número 870 e o relatório circunstanciado sobre o critério, as condições para reconhecimento nas tarifas de repasse de recurso para os fundos municipais de saneamento básico, para que os municípios paulistas ampliem o investimento no setor. Assim, a ARSESP, Agência Reguladora de Saneamento e Energia do Estado de São Paulo, deliberou que a Sabesp deve repassar 4% do tarifário aos fundos municipais para que sejam aplicados em intervenções em áreas de influência ou ocupadas predominantemente por população de baixa renda, limpeza, despoluição e canalização de córregos, abertura e melhorias do viário principal e secundário, vielas, escadarias e congêneres, visando a regularização urbanística e fundiária de assentamentos precários e parcelamento do solo, bem como a implantação de parques e de outras unidades de conservação necessária à proteção de condições naturais e de produção de água no município de reservatórios para o amortecimento de picos de cheios de áreas de transporte, de obras, paisagismo e áreas de lazer. O componente financeiro a ser repassado na tarifa será calculado quando da realização das revisões tarifárias periódicas a cada 4 anos. Visto a relevância do assunto, a proposta passou por consulta pública número 2 de 2019 para a participação da sociedade no processo regulatório, proporcionado aos usuários dos serviços públicos regulados e demais. Interessados no setor de saneamento básico, a oportunidade de manifestar sua opinião, conferida assim maior grau de confiabilidade, clareza e segurança ao processo de tomada de decisão da agência. O repasse aos fundos municipais de saneamento básico poderá ser conhecido na tarifa dos municípios, estendido por prestador regulado pela ARSESP, desde que cumpram os seguintes requisitos: possuir fundo municipal de saneamento básico legalmente instituído, possuir plano municipal de saneamento básico atualizado em vigor, possuir contrato de programa de prestação de serviço ou de concessão vigente, possuir órgão gestor que deverá ter competências para definição das diretrizes e mecanismos de acompanhamento, gestão, fiscalização e controle do fundo municipal de saneamento básico e contar com a participação de representante da sociedade civil ligado direta e indiretamente ao setor de saneamento básico. Por isso, a necessidade de criação presente Fundo Municipal de Saneamento Ambiental e da Infraestrutura de Piedade. Pelo exposto, demonstrado interesse público de que se reveste a iniciativa, submeto ao presente projeto de lei a apreciação dessa egrégia Casa Legislativa, contando com seu indispensável aval. Assim, solicitamos a análise por essa Casa de Leis, levada a discussão à vossa Procuradoria Jurídica, comissões e plenário. Prefeitura Municipal de Piedade, 26 de junho de 2020. José Tadeu de Rezende, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 27 de 2020. Institui o controle social colegiado de serviços públicos de saneamento básico e o Fundo Municipal de Saneamento Ambiental e de Infraestrutura de Piedade, o FUNSAIP, e dá outras providências. José Tadeu de Rezende, prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprova e ele promulga e sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica instituído o controle social colegiado de serviços públicos de saneamento básico, que será exercido pelo CONESAN, Conselho Estadual de Saneamento, sem prejuízo de adoção de outros mecanismos e procedimentos instituídos à participação da sociedade civil.
no planejamento e avaliação dos serviços públicos prestados pela Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, Sabesp. Artigo 2º. Fica instituído o Fundo Municipal de Saneamento Ambiental e de Infraestrutura de Piedade, vinculado à Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural e Meio Ambiente, destinado a apoiar e suportar ações de saneamento básico, ambiental e de infraestrutura no município. Parágrafo único. Sem prejuízo das ações de saneamento básico e ambiental de responsabilidade da Sabesp, os recursos de fundo deverão ser aplicados no custeio de obras e serviços relativos a intervenções em áreas de influência ou ocupadas predominantemente a população de baixa renda, visando a regularização urbanística e fundiária de assentamentos precários e de parcelamentos de solo irregulares, limpeza, despoluição e canalização de córregos, abertura ou melhorias do viário principal e secundário, vielas, escadarias e congêneres, em áreas de influência ocupadas predominantemente por população de baixa renda, visando a regularização urbanística e fundiária de assentamentos precários e de parcelamento de solo irregular. Provisão habitacional para atendimento das famílias em áreas de influência ocupadas predominantemente a população de baixa renda, visando a regularização urbanística e fundiária de assentamentos precários e de parcelamento de solo irregulares. Implantação de parques e de outras unidades de conservação necessárias à proteção de condições naturais e de produção de água do município, de reservatórios para o amortecimento de picos e cheias, de áreas de esporte, de obras e de paisagismo e de áreas de lazer. Drenagem, contenção de encostas e eliminação de risco de deslizamento. Desapropriação de áreas para implantação de ações de responsabilidade do fundo. Artigo 3º. O Fundo Municipal de Saneamento Ambiental e de Infraestrutura de Piedade será constituído de recursos provenientes: repasses de financeiros oriundos de prestação de serviços públicos e abastecimento de água e esgotamento sanitário restritos aos valores, prazos e condições previstos do contrato a ser firmado com a Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, destinados a investimentos complementares de cargo do município, de dotação orçamentária e ele especificamente destinados, de créditos adicionais a ele destinados, de rendimentos óbitos com aplicação de seus próprios patrimônios, de outras receitas eventuais. Artigo 4º. Os recursos do Fundo Municipal de Saneamento Ambiental e de Infraestrutura de Piedade serão depositados em conta corrente específica de titularidade do município, sob a denominação Fundo Municipal de Saneamento Ambiental e de Infraestrutura de Piedade, a ser aberta e mantida a instituição financeira oficial vinculados exclusivamente ao atendimento das finalidades estabelecidas no artigo 10 e aos compromissos previstos no contrato de prestação de serviços públicos de abastecimento de água e esgotamento sanitário a ser firmado com a Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo. Parágrafo 1º. O Fundo Municipal de Saneamento Ambiental de Infraestrutura de Piedade terá contabilidade própria e deverá manter registro de dados e atos administrativos a ele pertinentes, promovendo total transparência e liberando em pleno conhecimento ou acompanhamento da sociedade em meios eletrônicos de acesso público informações pormenorizadas sobre a execução orçamentária e financeira do fundo, bem como das ações financiadas pelo mesmo. Obrigado. Parágrafo 2º. A organização e o funcionamento do fundo serão disciplinados por decreto do Poder Executivo, que deverá regulamentar até 30 dias os mecanismos, procedimentos e responsáveis para a sua gestão, observadas as permissões desta lei. Parágrafo 3º. O saldo financeiro do fundo será transferido para o exercício seguinte. Parágrafo 4º. A Sabesp poderá reter os repasses ao Fundo Municipal de Saneamento Básico e de Infraestrutura de Piedade, em caso de inadimplência das faturas de consumo ou acordos de parcelamento por parte de órgãos e entidades da administração direta do município, enquanto durar essa condição, observado o montante total devido. Artigo 5º. As despesas decorrentes da execução do presente lei correrão à conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 6º.
Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, revogados todas as disposições contrárias. Prefeitura Municipal de Piedade, 26 de junho de 2020. José Tadeu de Rezende, Prefeito Municipal. Ofício número 49/2020. Senhor Presidente, temos a honra de submeter à elevada apreciação dessa Egrégia Câmara Municipal o projeto de lei número 26/2020, que tem por objetivo instituir a primeira revisão do Plano Municipal de Saneamento de Serviços de Água e Esgoto do município de Piedade. Diante do decreto legislativo de suspensão dos trabalhos da Câmara, solicitamos que sejam convocados os procuradores para análise dos projetos, bem como os vereadores para as respectivas comissões, que façam análise ao respectivo parecer, bem como sejam realizadas sessões ordinárias e extraordinárias, se necessário, para a votação do presente projeto de lei. Assim, solicitamos a apreciação do presente projeto de lei na forma do artigo 42, do parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Valemos no ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honram e dignificam essa Egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Atenciosamente, José Tadeu de Rezende, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto de Lei número 26/2020. O presente projeto de lei tem por objetivo instituir a primeira revisão do Plano Municipal de Saneamento dos Serviços de Água e Esgoto do município de Piedade. A Lei Municipal número 4.293, de 19 de julho de 2013, instituiu o Plano Municipal de Saneamento para os Serviços de Água e Esgoto do município de Piedade. O presente projeto de lei, através do seu anexo 1, pretende revisar o referido Plano Municipal, que será norteador do primeiro aditamento de contrato de programa com a Sabesp, visando a prestação de serviços de água e esgoto do município para os próximos 24 anos. O objetivo da revisão é priorizar a implantação e a ampliação de serviços de abastecimento de água e esgotamento sanitário na área de atendimento definida nesse plano, visando a universalização, proporcionando a melhoria e a qualidade de vida das condições ambientais e de saúde pública, proporcionando à população o acesso a esses serviços conforme suas necessidades. A revisão foi instituída em diálogo com o Executivo Municipal, que elencou suas prioridades e assim norteou a construção de um novo Plano Municipal de Saneamento Básico. Assim, solicitamos análise por essa Casa de Leis, levando à discussão a Vossa Procuradoria Jurídica, comissões e plenário. Prefeitura Municipal de Piedade, 24 de junho de 2020. José Tadeu de Rezende, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 26/2020. Dispõe sobre a primeira revisão do Plano Municipal de Saneamento de Serviços de Água e Esgoto no município de Piedade. José Tadeu de Rezende, prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprova e ele promulga e sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica instituído no âmbito do município de Piedade a primeira revisão do Plano Municipal de Saneamento dos Serviços de Água e Esgoto do município de Piedade, cujo teor consta o anexo 1 desta lei. Artigo 2º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições contrárias, especialmente a Lei Municipal nº 4.293, de 19 de julho de 2013. Prefeitura Municipal de Piedade, 24 de junho de 2020. José Tadeu de Rezende, Prefeito Municipal. Tá
secretária. Os ofícios ficarão na Secretaria à disposição dos senhores vereadores e os projetos de lei serão encaminhados à Procuradoria Jurídica para parecer jurídico e em seguida às comissões competentes. Esses dois projetos ficarão também à disposição dos senhores vereadores para consulta. Tanto esse serviço de água e esgoto, plano plurianual, no plano municipal de saneamento e também o saneamento ambiental, infraestrutura, Piedade, que ele vai até 2044. Então, fica à disposição dos senhores vereadores para consulta, porque nos ofícios do prefeito ele está pedindo sessão ordinária e extraordinária, mas eu acho que tem que ser com calma, porque é revisão, e é por 24 anos, esse, principalmente esse é da Sabesp aqui, são 24 anos, então nós temos que com calma examinar bem, né? Para que o município possa ter garantia também, porque agora, com o plano de saneamento que foi aprovado pelo Congresso Nacional, está para ser sancionado, nós temos que ter cuidado agora com estatal e empresas particulares, para mover bem como é que será feito isso aqui. Então, fica à disposição do vereador para consulta. No site também, está no site também da Câmara, pode procurar para ir consultando e vendo. Passamos à leitura dos requerimentos. Requerimento número 40 de 2020. Solicita que se oficie o DR sobre a instalação de barreiras de proteção na SP-79, na altura do KM-121. Senhor Presidente, requeiro à mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas às demais disposições regimentais, que se oficie o superintendente do Departamento de Estradas e Rodagem, DR, responsável por nossa região, os seguintes questionamentos. Quais foram os estudos realizados para fundamentar a necessidade de fechamento da lateral da rodovia SP-79 próximo ao KM-121? Qual será o cronograma para a instalação das barreiras de proteção no local? Qual o valor gasto por metro para a realização da instalação dessas barreiras de proteção? Qual é o índice de acidente no referido local? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. O presente pedido visa esclarecer o questionamento de moradores locais que não compreendem o propósito da instalação de barreiras de proteção supracitadas, uma vez que o trecho não é considerado perigoso e não tem registros de acidentes. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 23 de junho de 2020. Vereador Jorge de Souza Biscaia Júnior. Em discussão, o requerimento. Não havendo quem queira discutir, passamos para a votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, os que forem contra, que se levantem. Requerimento aprovado por todos os vereadores. Fica lá. Ela não foi pegada. Levanta, coitada. Requerimento número 41 de 2020. Voto de pesar pelo falecimento do senhor José Roberto Salvetti. Senhor Presidente, requeiro obedecidas às formalidades regimentais que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor José Roberto, com 53 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada no nosso município. Fato ocorrido no dia 20 de junho de 2020. Requeiro ainda que após a deliberação, dê ciência à família lutada. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 24 de junho de 2020.
Nelson Prestes Oliveira, vereador. O voto de pesar será encaminhado à família lutada. Requerimento número 42/2020. Questiona sobre o pagamento de insalubridade aos funcionários da saúde que estão trabalhando durante a pandemia. Senhor presidente, requeiro à mesa ouvida egrégio plenário e atendidas às demais disposições regimentais, se oficie o senhor prefeito o seguinte questionamento de interesse público. 1. Qual o procedimento sobre o pagamento de insalubridade aos funcionários da saúde que estão trabalhando durante a pandemia? Requeiro ainda que sejam encaminhadas a esta casa somente informações do domínio público. Justificativa. Faço o presente requerimento com base na prerrogativa de vereador de fiscalizar a administração municipal, no cuidado da aplicação dos recursos na observância do orçamento. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 24 de junho de 2020. Wagner Takeshi Shizaka. Em discussão, o requerimento. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, os que forem contra que se levantem. Requerimento aprovado por todos os vereadores. Requerimento número 43/2020. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Luiz Alberto Silva. Senhor presidente, requeiro obedecidas as formalidades regimentais que se registre em ato um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Luiz Alberto Silva, conhecido como Bacalhau, com 61 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 24 de junho de 2020. Requeiro ainda que, após a deliberação, dê ciência à família enlutada. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 25 de junho de 2020. Vereador Wagner Takeshi Yoshizaka. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 44/2020. Solicito informações sobre a implantação do abastecimento de água pela Sabesp no bairro das Furnas. Senhor presidente, requeiro à mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, se oficie o senhor prefeito para que encaminhe a Sabesp o seguinte questionamento de interesse público. 1. Existe projeto para abastecimento de água no bairro das Furnas? Em caso afirmativo, favor encaminhar o projeto. Requeiro ainda que sejam encaminhadas a esta casa somente informações do domínio público. Justificativa. Faço o presente requerimento para prestar o esclarecimento necessário aos moradores locais que reivindicam o fornecimento de água potável em suas propriedades. Direito essencial a todos. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 26 de junho de 2020. Vereador Mauro Vieira Machado. Em discussão, requerimento. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, que forem contra que se levantem. Requerimento aprovado por todos os vereadores. Requerimento número 45/2020. Questiona se as vias do bairro Jardim São Paulo estão aptas a receber denominação. Senhor presidente, requeiro à mesa ouvida egrégio plenário e atendidas às demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito o seguinte questionamento. As vias do bairro Jardim São Paulo estão aptas a receber denominação? Em caso afirmativo, favor enviar o croqui do local. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações do domínio público. Justificativa. O presente pedido visa juntar os documentos necessários que permitam a elaboração do projeto de lei com o intuito de denominar a referida via. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 26 de junho de 2020. Vereador José Anésio Xavier Lemes. Em discussão, o requerimento. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, quem forem contra que se levantem. Requerimento aprovado por todos os vereadores. Requerimento número 46/2020. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Wilson Roberto de Andrea. Senhor presidente, requeiro obedecidas as formalidades regimentais que se registrem em ato um voto de pesar pelo falecimento do senhor Wilson, com 65 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 26 de junho de 2020. Requeiro ainda que, após a deliberação, dê ciência à família enlutada.
Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 29 de junho de 2020. Vereador Nelson Prestes de Oliveira. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 47 de 2020. Questiona-se a estrada municipal PDD 366. Está apta a receber denominação? Senhor presidente, requeiro à mesa ouvida egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, senhor prefeito, o seguinte questionamento. A estrada municipal PDD 366, no bairro dos Buenos, está apta a receber denominação? Em caso afirmativo, favor enviar o croqui do local. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. O presente pedido visa juntar os documentos necessários que permitam a elaboração do projeto de lei com o intuito de denominar a referida via. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 2 de julho de 2020. Vereador José Anésio Xavier Lemes. Em discussão, o requerimento. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, que forem contra, que se levante. Requerimento aprovado por todos os vereadores. Requerimento número 48 de 2020. Questiona-se a estrada municipal PDD 128 está apta a receber denominação. Senhor presidente, requeira a mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito o seguinte questionamento. A estrada municipal PDD 128, que liga o bairro do Gurgel ao bairro dos Pires, está apta a receber denominação? Em caso afirmativo, favor enviar o croqui do local. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. O presente pedido visa juntar os documentos necessários que permitam a elaboração do projeto de lei com o intuito de denominar a referida via. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 2 de julho de 2020. Vereador José Anésio Xavier Lemes. Em discussão o requerimento. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, que forem contra, que se levantem. Requerimento aprovado por todos os vereadores. Requerimento número 49, 2020. Questiona-se a estrada municipal PDD 256 está apta a receber denominação. Senhor presidente, requeiro à mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito o seguinte questionamento. A estrada municipal PDD 256, que liga o bairro do Gurgel ao bairro dos Vieirinhas, está apta a receber denominação? Em caso afirmativo, favor enviar o croqui do local. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. O presente pedido visa juntar os documentos necessários que permitam a elaboração do projeto de lei com o intuito de denominar a referida via. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 2 de julho de 2020. Vereador José Anésio Xavier Lemes. Em discussão o requerimento. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados e que forem contra que se levantem. Requerimento aprovado por todos os vereadores. Passamos à leitura das indicações. Indicação número 76 de 2020. Indica ampliação de lombada localizada na rua Benjamin Silveira Baldir, no bairro Paulo de Mendes. Senhor presidente, indica o senhor prefeito municipal, obedecidas às formalidades regimentais, a ampliação da lombada localizada na rua Benjamin da Silveira Baldir, em frente à residência do senhor João Soares, número 13.000. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 26 de junho de 2020. Vereador Geraldo Amâncio Vieira. Indicação número 77 de 2020. Indica a manutenção de lombadas nas ruas Armando Salles de Oliveira e Antônio Amâncio Vieira. Senhor presidente, indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas às formalidades regimentais, a manutenção nas ruas Armando Salles de Oliveira e Antônio Amâncio Vieira, a execução de serviços de pintura nas lombadas. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 26 de junho de 2020. Vereador Geraldo Amâncio Vieira. Indicação número 78 de 2020. Indica a criação de refeitório para os trabalhadores do mercado municipal.
Senhor presidente, considerando que no mercado municipal não existe um refeitório ou área de alimentação adequada para atender os servidores públicos e funcionários do mercado municipal, e levando em consideração que existe um local disponível que poderia ser utilizado para atender a esse propósito, indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas as formalidades regimentais, a realização de um estudo para a criação de um refeitório no mercado municipal para atender aos trabalhadores do local. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 30 de junho de 2020. Vereador Alex Pinheiro da Silva. Indicação número 79 de 2020. Indica notificação aos setores responsáveis pelo esgoto a céu aberto no loteamento Horizonte Verde. Senhor presidente, considerando que estamos em meio a uma pandemia, no qual todos cuidados com a saúde e higiene são importantes para a prevenção e contaminação, o esgoto a céu aberto no bairro Horizonte Verde, próximo ao ponto de ônibus, onde diversas pessoas circulam diariamente, tem exposto a população ao risco de contaminação, conforme foto em anexo. Indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas as formalidades regimentais, que se notifique aos responsáveis pelo setor de obras e serviços públicos e à Sabesp para que sejam tomadas as devidas providências do local. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 30 de junho de 2020. Vereador Alex Pinheiro da Silva. Indicação número 80 de 2020. Indica a inclusão na LOA de uma emenda orçamentária para a Associação de Corredores de Piedade. Senhor presidente, indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas as formalidades regimentais, a inclusão na LDO de uma emenda orçamentária para a Associação de Corredores de Piedade. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 1º de julho de 2020. Benedito Alves dos Santos. Indicação número 81 de 2020. Indica a realização de estudo para reativação do radar na rua Capitão Moraes. Senhor presidente, indico o senhor prefeito municipal, obedecidas as formalidades regimentais, a realização do estudo para reativação do radar existente ou implantação de faixa elevada na rua Capitão Moraes, próxima à loja Yoshizaki Irrigação. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 2 de julho de 2020. Vereador José Anésio Xavier Lemes. Indicação número 82 de 2020. Indica a manutenção da Rua 11 do bairro Siriaco. Senhor presidente, indica ao senhor prefeito municipal, obedecidas as formalidades regimentais, a manutenção, nivelar e colocar pedras na Rua 11 do bairro do Siriaco. Fotos do local em anexo. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 3 de julho de 2020. Vereador Jorge de Souza Biscaia Júnior e vereador Alex Pinheiro da Silva. Indicação número 83 de 2020. Indica a manutenção de ponte de madeira na Vila Moraes. Senhor presidente, indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas as formalidades regimentais, a manutenção de ponte de madeira na Vila Moraes, próximo ao barracão do Zeca Pires. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 3 de julho de 2020. Vereador Jorge de Souza Biscaia Júnior. As indicações serão encaminhadas ao senhor prefeito municipal. Passamos. Ao tema livre, não tendo vereador inscrito. Ao tema livre, consulte o vereador se dispensamos o tempo regimental. Passamos para a ordem do dia. Projeto de decreto legislativo número 6/2020 concede título de cidadão piedadense ao senhor Jorge de Souza Biscaia. O projeto já foi lido, o senhor dispensa a leitura? Passamos à leitura dos pareceres. Comissão de Justiça e Redação. Processo número 7.552/2020. Projeto de decreto legislativo número 6/2020 do vereador Samuel de Oliveira Guimarães. Parecer. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas dessa comissão e com respaldo no parecer jurídico, não há objeções ao presente projeto de decreto legislativo.
Sala das Comissões, 1º de julho de 2020. Samuel de Oliveira Guimarães, presidente. José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente. Benedito Alves dos Santos, membro. Coloco em discussão o projeto de decreto legislativo. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, que forem contra, que se levantem. Projeto aprovado por todos os vereadores. Menos um. Projeto de lei número 8/2020 da denominação de pássaro alçando o voo em busca da liberdade. No monumento localizado ao lado da rotatória Antônio Miguel Tardelli. O projeto já foi lido, dispensa a leitura. Passamos a leitura dos pareceres. Comissão de Justiça e Redação. Processo número 7.558/2020. Projeto de lei número 8/2020. De autoria do vereador Nelson Prestes de Oliveira. Da denominação de pássaro alçando voo em busca da liberdade ao monumento localizado ao lado da rotatória Antônio Abdiel Tardelli. Parecer, após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas dessa comissão e com o respaldo do parecer jurídico, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, 1º de julho de 2020, Samuel de Oliveira Guimarães, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, Benedito Alves dos Santos, membro. Em discussão, o projeto de lei 8/2020. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação pelo processo simbólico. Os que forem favoráveis permaneçam sentados, que forem contra, que se levantem. Projeto aprovado por todos os vereadores. Antes de encerrar, não havendo mais matéria na ordem do dia, consulte os vereadores quanto ao local amanhã da audiência pública, que, eu sou sincero, eu vou me resguardar de ficar mais amoitado. Mas aqueles que quiserem precisar, nós consultaremos os vereadores se puder mudar de local, no anfiteatro, que é mais espaçoso, mas eu acho que aí nós colocaríamos no site, que o pessoal do Executivo também já estão cientes da mudança. Consultaria se os senhores mudariam ou não. Som, Fábio. Som do Fabinho. Não? Tem algum funcionando aqui? Se tiver, uso outro. Som? Som? Ai, ouviu. Senhor presidente, considerando, na verdade, essa questão da audiência pública, da possibilidade de um outro local. Bom, primeiramente, os convites que foram feitos não foram feitos para estarem aqui, porque até então está fechado ao público, certo? Eu sei que isso é uma mudança de endereço da reunião na última hora, mas considerando que a população não foi convidada, ou melhor, foi convidada, mas de uma forma online para estar acompanhando, né? Queria colocar fazer essa colocação. E, diante de todos que estão aqui, que podem estar presente e estar sabendo desse novo endereço, eu acho que seria interessante sim num outro local, um local mais amplo, mais aberto, onde possa as pessoas estar mais distante daqueles que vão estar lá, estarem mais distantes uma das outras para ao combate realmente ao coronavírus, para que isso não dissemine mais ainda. Então, acho que seria uma boa ideia, sim, uma boa sugestão de mudança de local, tendo em vista que o nosso espaço aqui é grande, mas não é tão amplo como o lugar lá. Som? É uma proposta. Falhou. Não, a proposta do vereador Mauro é que permaneça aqui no... Lá, que seja mudado no anfiteatro, que é uma sugestão que estão decidindo aqui, porque lá com mais espaço, mais local, o ambiente mais insalubre, acho que tem do que aqui. O senhor concorda que seja mudado para lá? Porque o executivo está... Quem for favorável, levante o braço, então, a mudança. Todos os vereadores aprovaram para ser a mudança no anfiteatro, então, lá na,
junto com a Secretaria da Educação. Então, o horário permanece o mesmo horário, 18 horas. O vereador, que quiser comparecer, eu acho que é necessário comparecer, porque é orçamento para 2021, né? Sugestão, perguntas, é interessante. Então, a partir das 18 horas, lá, no anfiteatro. Agradeço a presença dos senhores vereadores, senhoras vereadoras, e lembrando que a próxima será daqui 15 dias, dia 20, né? Dia 20, então, a próxima sessão, a não ser que haja uma convocação extraordinária, eu aviso vocês com antecedência. Do contrário, será dia 20. Agradeço a presença dos senhores vereadores e declaro encerrado a presente sessão.